desses tempos loucos que a gente tem vivido, o TEDx Blumenau é esperança. E eu tenho certeza que o TEDx Blumenau 2021 vai ser incrível. O TEDx, ele é sobre pessoas, sobre ideias, sobre compartilhar, né, sobre dar voz a projetos, a pessoas. Então, em 2021, eu espero um evento ainda mais incrível, como todos os anos vem sendo, com muita história para ser contada e que as pessoas se sintam contempladas e façam parte desse diálogo que é super importante. Parte dessa equipe é uma coisa que me traz muita felicidade. Eu espero que, tenho certeza, na verdade, que vai ser uma grande experiência. Eu espero que eu possa contribuir muito, né, para que esse ano, principalmente, seja sensacional e que eu possa conhecer muitas pessoas, aprender muitas coisas, evoluir bastante como ser humano também. Para mim, o TEDx é conexão. Por isso que eu tô conectada com essa equipe, com esse time há tantos anos, fazendo parte dessa equipe de voluntários há tanto tempo. Para mim, o TEDx, ele proporciona conexão com pessoas, com histórias, com ideias diferentes da minha. E me proporciona me colocar no lugar dessas pessoas, entender o lugar delas e o meu.